Atenção pessoal do YouTube, agora eu vou mostrar pra vocês como é que a gente faz pra acordar um cachorro sem incomodar. Então vocês vêm com muita calma, presta atenção no que eu vou fazer. Muito obrigado, pessoal. Não façam isso com seus animais de estimação. Tratem bem. E para ver mais vídeos que nem esse, continue acessando o meu canal no YouTube, Vanderlei 103. Obrigado.